Rapaziada, olha, mais uma caçadinha aqui, viu? Veio eu mais quatro cabas aí, hein? Curro de equipe aqui, veio forte aí, geral aí na presença aí. Veio bem uns 8 cachorros hoje, 8 para 9. Eita bexiga, agora deu bom, olha. Ah, meu, quem quiser doar uma calça nova aí, rapaziada, olha. Quem quiser doar uma calça nova. Cuide, rapaziada. Hoje tem salve pra geral aí, viu? Cuide. Uma caçadinha aí do dia 23 pro dia 22 de julho. São 10h33, viu? Ah, rapaziada, essa aqui é a favela que a gente fez no dia que a gente veio testar aquele cachorro lá. Que você disse que não presta. Diz não presta mesmo. Ah, mano, cuide. Aí, seu nada, eu vejo esse vídeo aí. Isso é um tampo, só isso nos cabaré. Ai, que rio, meu Deus. Eu vou entrar no grupo, tá? Meu Deus do céu. Ele viu o vídeo lá, pô. Ali é doido, seu nato. Cachorro daqui. Cuide, rapaziada. Cachorro rato ali pra frente. Ele botou pegada. Até os cachorros novos botou pegada, hein? Cuide. E parece que é pra cá. É pra cá mesmo. Cuide, cuide, hein? Botaram pegada ali no verdadeiro ali, hein? Cuida, tatuzinho. Cuida, rapaziada. Botada bem feita, hein? Olha, escuta aí. Para, nego, vai. Bota o fone aí, rapaziada. Bota o fone aí. Cuide, rapaziada, que os caras ficam lá atrás. Aí eu vim sozinho que é pra me gravar, pra você escutar direito. Bota o fone aí, o fone rapidinho. Pausa o vídeo e bota o fone. Cuide. Bota o fone do ouvido. Cuida, rapaziada. Bota o fone. Cuida. Eita, que o cachorro agora vai longe. Eita, botada bem feita, hein?
Difícil que os cachorros vêm aqui pra ter uma raposa, rapaziada. Aqui é mais tatu mesmo. Tá coado. Cadê, nego? É. Bicho é bravo. Oxente. Os bichos. Calma aí, vis. Olha, Edinho, vem cá. Oxente. Ô, boy. Então esses cachorros endoidaram. Não é nem buraco. Não é nem buraco. Vem ver. É buraco não. Mole na raiz do pé de pau, doido. Vem ver. Oxente. Eu não tô em buraco aqui não. Oxe. Vem, leque. Cadê, leque? Cavou algum canto pra trás, Nil? Repara. Pode ficar aí, galera, de boa. Olha, tá esse negócio aqui, ó. Oxe. Eu vou nem botar a mão que ele quer morder, daí. Eu cheguei perto, já era. Não, Edinho. Tu vem por aqui, não. Hein? Eu dono do mato. Você não tá entendendo, não. Tem uns caçadores, sabe, que diz que vê caipora no mato à noite. É, diz que assoviando que é caipora. Não, não peguei nada, não, porque o mato... É, a caipora passou a noite arrodeando. Tem caba que diz que até pelo cachorro a caipora dá. Ô, sou mentiroso, eu caço há 42 anos. Tem lá caipora no mato, nunca vi uma. Doido pra ver uma de perto. Oh, acorda, gaiudo. Tá vendo o que você joia aí daí? É meio o quê? Meio fiado. Aí, tô fora. Tá vendo o que, Watson? Mostra pra cá. Acabou, pô. Mostra pra cá. Vendo vídeo de mulher, né, safado? Claro. Homem, pelo amor de... Tu é casado, Edinho. Cala a boca, mano. Tu é casado, viu? Casado é o caralho, passa um cara. Aí, tu sabe que tua mulher assistiu os vídeos, viu? Não pede um. Viu? Pede não, pede não. Tá lá. Ah, ai. Agora eu vou fazer um foguinho aqui pra ver... Faça o fogo. Descansar as costas. Meu Deus, meu sonho. Você tá ouvindo o que aí, cara? Meu sonho. Se quando desenho... Ah, você pode... O quê? Nada. Deus livre. Fica... Eu não digo nada. É o quê, Ed? É o quê? Olha. Meu Deus. Eu nem caçar mais. Nada. Para minha vida de caçar. Esse é um fogo... É doido, é? Tu vai fazer o quê, Watson? Parar minha vida de caçar. Por quê? Por quê? Com uma belezinha dessa aí. É doido, é? Vem, Edinho. Não vai pra caçar, não. Por quê? Não vai mais não, por quê? Por causa dessa daí, hein? Tchau. Nem ia caçar mais nunca. Mais nem minha vida. Minha vinha, minha vinha assim. Vinha o quê? Delicinha. Delicinha. É muito bom. Ô, delicinha, boy. É isso, galera. Mostra essa aí, não. Ui, Edinho. Que? O quê? Para o quê? Minha vida de caçar, boy. Eu não tô vendo nada ainda. Aí, vou caçar no celular agora, é? Claro. Ui, ó. Adeus. Adeus. Venha, delicinha. Não, passa o número aí, zap zap. Ah, é no Kawaii, né? É, boa, tá ligado? Kawaii oficial aí, galera. Vamos lá. É o quê? A gente também tá lá no Kawaii. Você pô, a gente tá quase com meio milhão, mano. Como que é o nome, o Kawaii da gente lá? Como que é? Tá oficial eclético, não? Oficial eclético. Como é que tá lá? Eclético oficial. É, cara, eclético.oficial, é, cuide rapaziada, sai lá, hein, eclético.oficial, tá, e eu aí, parceirinho aí, ó, peraí, só pergunta, e o que eu falei? É oficial eclético. E como é que é? É eclético.oficial. Mas como é que foi que eu falei? Ai, comei merda, mano. Acaba chato, velho, deixa nem o cara brincar. Olha.
Tá bom, Wallace. Tô entendendo. De novo, Wallace, tá bom. O que tá aí, macho? Tá bom, Wallace. Ah, aí tu fica mostrando isso aí pra olha dizer, aqui, pra dizer que gosta. Ela já tá gravando. Aí vai, falou. Aí eu descascando o mini, um madurão bom, macho. Aí, Kiko assim, correndo, que dá aquela, gosta daquela risada, né? É. Aí, rapaz, dando lá, cheio lá do shot de como é o nome do, ali, meu Deus, de Rogério, aquela rama de espinha, o velho pegando fogo, só o braço. Aí, separamos aqui os pau, né, os pau que tava com queimado, e o pau tem pra lá, foi aquela fumaça. Aí ficou aquela rama de braço. Aí, nasceu a primeira carreira de milho, né, nasceu bem uns 5. Aí, e comendo milho, botando pra descer aquele milho queimadinho, que botava assim na área por cima do fogo. Menino, Wagner, lá daqui a pouco chegou o cachorro de faca, aquele rajado, que é o pai do Duquesa. Aí, lá vinha. O Zé Rô, o Zé Rô era marrento. Ficou o Zé Rô assim no alto, em cima do fogo. Aí eu com uma pé de milho, assim, com uma pé de milho, né? Joguei assim, pá! O cachorro de faca subiu, com o cachorro de faca subiu, o Dick engoliu assim, tamanha. Pá, o Divago em cima, o Divago caiu com as quatro patas assim em cima. E o Midi classando que falou, minha pera, pisou em cima do meu milho. Aí vai que falou, condenado meu cachorro, se queimando em cima, tira. Toma dentro, menino. Oh, meu Deus. O cachorro de Divago foi. Olha, não sapateando assim, uma perna subindo e outra descendo. Pá, queimado, pô, lopora de caroça. Nas patas, mano. Aí o Vago dizendo assim, me cega, mãe, já dá bravo comigo. Vai ter o medo da mãe dele naquele teimado cachorro. Ainda quer brigar. E morrezinho. Pergunta aí, que sabe da vida toda aí. Da mãe dele. O dono, caralho. O dono do que ficou do cachorro tá dentro do fogo, se queimando não. O negócio dele era o milho. O cachorro também, o cachorro não valia nada. Botar era o milho mesmo. E aí? Mas corrido, mas tu é doido, hein? Deixa eu ter o tal, né? Só um pouquinho. Eu falo. Não. Tá. Aí, ah, galera. É só um pouquinho só. Ai. Não aguento não. Ele voltou quase esborrando. Já tomou, daí. Ele tá nem doce. Vamos botar. Pedra boa, hein? Cuide, rapaziada. Eu vou mandar um salve pra geral aí que pediu aí. Do último vídeo pra cá. E meu parceiro aí, ó, Caçador Fantasma aí, da sempre nativa, acompanhando a gente aí. Marcos Antônio, cuida. Equipe pisa na folha. É, que tu acha? Equipe pisa na folha. Imagina ele não pisasse. Tu é doido. Cristiano e seu pai Peba. Ave Maria. O pai dele é um Peba. Ele... Dá pra caçar mais não, hein? Eu só vai pros caras aí de Mutum, Mato Grosso, Rodrigo e Jerônimo, da equipe Melodia, caça de noite e de dia. É dando os caras diferentes aí. Um salve pros caçadores aí da Paraíba, é. Cuida. Paraíba, é. Da Paraíba, pô. Não, tu falou Paraíba. É um fresco aí. Não, pô, Paraíba, pô. Tá bom. Equipe Cabo Tenente de Icó, Ceará. É, cuida. Cabo é cabo e é tenente. É o bichão. Tu acha que eu só tenho escrito fraco, pai? Caralho. É doido, esse cara aqui é tudo. É advogado, juiz. Tu é doido, policial. Tu é doido. Só. Escreveu pegada, rapaziada. Cuida, cuida. Olha, cuida. Manda um salve aí, pegada. Cadê? Aqui é diferente. Manda um salve. Deixa eu focar aqui. RJ Caçador. Cuida, passa lá no canal nosso parceiro aí, rapaziada. Ó, que ele pediu aí pra passar lá. Dá uma forcinha lá, nosso parceiro aí é gente boa, cuida. José Aparecido, de Pernambuco. Cuida. Caçador Solo aí, nosso parceiro também. E um salve também pro Vitor, de Riacho de Santo Antônio. É, cuida. Então por aqui, o cachorro tá latindo aí. Alguma coisa aí. Deixa eu focar aqui. É ramagem, é ramagem. Tô sem a lanterna aqui de gravar, mas vai assim. É ramagem. Vai lá, Wat. Você é ramagem. Vamos lá agora. Aí quem quiser salve aí pro próximo vídeo aí, rapaz, é só comentar aqui embaixo aqui, ó, que eu vou estar mandando pra você aí, show? Tamo junto, acompanha aí, é... É nóis. Olha o celular do cara aí pra vender. Quem quiser comprar aí, rapaziada, vamos rifar esse celular aqui, ó. Vamos rifá-lo. Atragofrado. a inscrição é uma franga. É. Quem poder mandar pelo correio uma franga. Vamos se danar, pelo menos meu celular tá assustado, tá? Cuida, rapaziada. Finalizando por aqui o vídeo aqui. É, não teve resultado aí não teve a coada, mas foi uma voltinha boa aí com os parceiros aí, hein? Cuida, resenhazinha boa.
daquele jeito. Cuida, deixa o like aí. Tomou quase 6 mil inscritos, 6. Cuida. Nossa, cachorro aí brabo demais. Aí tamo por aqui, viu, rapaziada. Tamo por aqui. Até a próxima aí. E um salve pro parceiro do Torranço. Cuida. Cuida, meu parceiro. Tamo por aqui, hein. Não veio hoje mais gente, mas tamo por aqui. Perna fina aí também não veio, perna fina. Mas é por aqui. Cuida, rapaziada. Deixa o like aí. Se inscreve no canal aí pra gente bater logo esses 6 mil inscritos aí. E vamos rumo aos 10 mil inscritos, né? Até o final do ano aí. Cuide, Deus quiser. Tamo junto. Valeu pela presença de geral aí. Deixa o like aí, se inscreve no canal, hein? Cuida. Comenta aí, rapaziada. Comenta o salve de vocês aí que é pra próxima caçada, beleza? Tamo junto. Deixa o like. E fui.